Toda vocação é oportunidade, sim. Vocação é oportunidade de descobertas, de construção de sonhos, de deixar nossa vida tomar forma. E quando estamos em sintonia com Deus, muito mais. Podemos sentir a sua presença nos acontecimentos e, mais que isso, ver a sua face em cada fato, em cada situação. Isso mesmo. Deus sempre nos surpreende. Ele consegue fazer do mais simples acontecimento, que às vezes para nós pode passar despercebido, algo que vai amadurecendo a vocação em nós. Outro fato importante que nos ajuda a escolher é que pode haver momentos que parecem nos dizer que Deus está offline, calado. Isso mesmo, mas podemos ter a certeza de que se olharmos bem, Ele está bem presente e nos convidando a olharmos ao redor, perceber a sua mão suave a nos conduzir e decidir que rumo ou que atitude tomar. Querido jovem, o convido a perguntar-se, a questionar-se, onde você se sente mais feliz? Onde encontra uma paz profunda? Onde? A felicidade para você é ver pessoas, é ver gente, é falar, é conversar, é amar, não uma pessoa, mas a todos e a tudo. Sua alegria é falar dos seus sentimentos, das suas conquistas, rir junto com pessoas que te fazem ver o mundo com outros olhos. A sua alegria é quando enxergas as pessoas que te veem como és e os lugares que te fazem bem, abrindo caminho que nunca tinhas imaginado pudessem te fazer tão bem? Então, isso é vocação, isso é oportunidade de escolher o que Deus tem reservado para a sua vida. Deixar que seus pensamentos e sentimentos tomem o rumo do coração dele. Se você sente no seu coração algo que te chama a ser um vocacionado ao sacerdócio ou a ser uma religiosa consagrada, ou simplesmente ser mãe ou ser pai, quem sabe não é uma oportunidade que Deus está colocando na sua vida? Pense nisso. Sim, nós, as irmãs pastorinhas, também queremos te ajudar a fazeres a sua escolha vocacional. Jesus, bom pastor, precisa de você para cuidar da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.